Saiu o resultado concurseiro, já está disponível no site do IBFC o resultado da prova objetiva, cargo guarda municipal. Confira lá o seu desempenho e se você estudou, né, pelas nossas plataformas, pelo YouTube ou pelo site Estou Preparado, olha só, envia teu nome completo que eu quero fazer aquela justa homenagem. E se de repente você que não conseguiu, não fica desanimado, tá? Tem muita coisa boa por aí e eu sei que a tua hora vai chegar. Parabéns a todos os classificados, vem aí o TAF, vamos com tudo, tá? Na torcida por todos vocês, valeu mesmo pelo desempenho. Parabéns e mais uma vez, você que não conseguiu, não desanima, tá? Ergue a cabeça, porque assim, vida de concurseiro é tentar e até conseguir. Aqui você tem todo o apoio do canal Isaqueu Silva. Confira logo o seu resultado, está aqui na descrição o link do site IBFC, concurseiro disciplinado, foi aprovado no concurso guarda-cabo. E se você foi disciplinado e não conseguiu dessa vez, vem novos concursos por aí. Tudo de bom, galera!